Mala me caro wankam me de me crimbe da prancrere camere de me yuane kubi me mupiu kam me kute a minha plana kam me caro newa me de me kunine me obaka kam me oi dia me inget me quatui me oi dia a mim kra tab jua makaben mare me kra tab jua mamu tab jua idi ka diare me tab jua yare me ale kamle de me chabata a tre me de me klampti me ben o kre a tre de me choi ba a tre de me klampti me mu biogne me ni de biogne kuku me bem kurkango me toro yane akatia kame bengo kare kute ipe oba no kutani krata jomba ijikeje menele mainea kam krimbe ukabe te krearu tira las kaza kam krimbe kaplan krede kame rere mei kame kanone uwa essa imagem aí é da aldeia Capren Crere, da terra indígena Las Casas. É a festa dos homens. Nós temos vários tipos de festas e todas as festas estão relacionadas à origem de um nome. É o nome que o neto, o bisneto, o sobrinho, o filho, de quem vai repassar o nome, no caso são os tios, os avós, enfim, é que chamam, né, na verdade, os filhos ou as filhas, enfim, homem ou mulher, entendeu? Aí passa a realizar a festa para poder repassar aquele nome, né? Então toda festa tem a origem de um nome, e nós temos várias festas, temos essa aí dos homens, que é só os homens, onde as mulheres não participam, quer dizer, participam assim, entre aspas, só as vós, ou só as tias, do dono, dos donos, né, no caso, que toda festa não tem só um dono, né, os donos que eu digo são pessoas que são responsáveis, que são os padrinhos, ou são organizadores, são os donos da festa, enfim, né, onde eles vão colocar os seus filhos para receber aquele nome. Então pode ser na festa dos homens, das mulheres, tem a festa da mandioca, né? Tem a festa do cucu, que já é um outro ritual também, né? Com máscaras, camuflagem, enfim, é diferente, né? Tacã também, então, cada festa tem com relação à origem de um nome, né? Com relação às festas, por exemplo, eu me chamo Takur, é Iapó, né? Então a minha origem é da festa do Tacã. Se eu for repassar, ou se eu quiser repassar esse nome para o neto meu, ou para um sobrinho meu, ou alguém, né, da linhagem, ou alguém da minha origem, alguém da minha família, eu vou comunicar à comunidade, os caciques, e principalmente a família a quem eu vou repassar esse nome, para qual criança que for, entendeu? Para oficializar o início da festa. Então, a festa tem várias etapas, né? Principalmente a festa dos homens, das mulheres, e bem, eles levam um período longo, assim, quando se reinicia, por conta que são várias etapas, que temos que comprar miçanga, né, que é coisa do branco que temos que comprar, né, para poder fazer os seus enfeites. Tem um período que o pessoal tem que caçar pena de arara, caçar pena de periquito ou papagaio para fazer seus cocares, para fazer sua camuflagem. Então, tudo tem uma etapa, né? Não é que simplesmente nós vamos realizar uma festa aqui, fazer um cronograma e realizar tal dia. Não, tudo é no seu tempo, entendeu? Obedecendo a necessidade e de acordo com a realidade da comunidade, né? Aí quando se juntar, todo mundo ainda tem que fazer, principalmente com relação à questão das comidas. As mulheres têm um papel importante de buscar lenha, trazer as pedras para fazer o fogo, para assar as comidas típicas tradicionais durante a festa, para os tios, para os avós. Tem até a etapa que os homens vão ter que caçar e pescar, que já no final da festa eles levam no mínimo por aí uma semana, que tem que trazer os bichos, né, para ser feito, preparado ali o banquete na alimentação da festa ali. É chamado de meontomono, né? Então
tudo isso aí passa tempo em tempo. Tem festa que dura 4 meses. É, assim, com intervalo de tempo, claro, um para o outro. Não é todo dia tem festa, não. Inicia-se, dá uma pausa, percorre um período, faz uma outra etapa, passa mais um período aí, percorre aí e já vai pensando na questão da finalização da festa, né? Onde junta todo mundo. E as festas geralmente entra à tarde de um dia e termina no início de um outro dia seguinte.